Sobrou pouco tempo para a gente falar sobre a América Latina. Vamos elencar alguns tópicos principais? Vamos falar sobre Chile e as primárias que aconteceram nesse final de semana? Essas primárias, Vamos. inclusive, surgiram com dois nomes que não eram os mais esperados ali, tanto na direita quanto na esquerda, né? Isso, é interessante isso, né? A América Latina essa semana tem tanta notícia, né? Chile, Peru, Colômbia, Argentina e Cuba, né? Mas vamos começar pelo Chile, porque o modelo que eles adotaram para escolher o candidato da coligação, aí não é candidato de um partido, é uma coligação, é uma espécie de federação de partidos, né? Tanto que na esquerda haviam dois candidatos, um do Partido Comunista, que era o preferido, estava em primeiro nas pesquisas, o Daniel Jadué, que acabou perdendo, né, para um chamado Gabriel Oric, o nome dele, né, Boric, um jovem ex-líder estudantil de 35 anos, que é de esquerda, mas não é tão de esquerda quanto o próprio Daniel. E mesmo no candidato da direita, ganhou lá o Sebastián Sichel, que não era o que estava mais em evidência. Bom, mas é importante nós registrarmos da onde vem esse negócio de primárias? O que significa isso, né? Porque tem gente no Brasil, muitas pessoas favoráveis. Eu ainda não tenho um juízo de valor se deveríamos adotar este modelo ou não. Eu tenho algumas dúvidas, acho que tem algumas simpatias, mas ainda é cedo para nós, eu, assim como analista político, fazer uma defesa. Mas eu vou contar a origem. A origem são os Estados Unidos. Os Estados Unidos é que, até onde alcança as minhas pesquisas, é que adotaram este modelo. Fora dos Estados Unidos, o primeiro que seguiu esse modelo foi a Argentina, coisa de 2 anos atrás, né? E agora o Chile é o terceiro país, né? O que nos Estados Unidos. Os Estados Unidos não tem uma lei eleitoral única no país. Nós já falamos disso aqui quando comentamos o resultado das eleições. São 50 leis, cada estado tem a sua lei, né? Bom, mas todos os estados e todas as leis permitem que o eleitor registrado na junta eleitoral, e olha, é preciso dizer que lá não é obrigatório você se registrar e muito menos votar. Você pode se registrar e não ir votar. Ou você pode nem se registrar e muito menos ir votar, porque não está registrado, né? Ali é um liberalismo total, né? Bom, o que muda nos 50 estados é o seguinte: qualquer um pode interferir na indicação por um partido democrata ou republicano, qual seria o nome. No caso da eleição passada, só tinha no republicano Donald Trump, né? Então, isso aí, eventualmente, nem precisa ter a primária, né? No caso do democrata, começou a corrida com mais que oito candidatos. Aí eles vão retirando, vão perdendo e ficaram lá no final Joe Biden e o Bernie Sanders, né? O que muda de um estado para outro nos Estados Unidos nesta questão da concepção de quem é que participa? Tem alguns estados, a minoria, né, diz que só os filiados aos partidos, no caso democrata e republicano, têm o direito de votar. Mas a maioria, né, isso é a minoria, a maioria diz assim: qualquer eleitor pode votar tanto na primária democrata como na primária republicana, né? Então, isto é um fato que, na nossa tradição da democracia burguesa implantada no Brasil, que ela é muito limitada, evidentemente, eu fico pensando assim: o eleitor médio, normal, é chamado a interferir no destino do partido que eu sou filiado, né? Ou seja, coloca-se para a sociedade como um todo dizer quem, dentro de cada partido, quando tem mais do que um candidato, deveria lançar ou não. Veja que coisa interessante. No Chile, né, me parece que houve um movimento de eleitores conservadores de direita que, vendo o Daniel Jadué, do Partido Comunista Chileno, liderando as pesquisas, para evitar que ele fosse o candidato da coligação, votou em massa nesse outro cara. Não porque gosta dele, para impedir que o Daniel fosse o candidato. E o Daniel já se conformou, porque as regras são essas, né?
e o Partido Comunista Chileno não o lançará candidato. O candidato da coligação de esquerda no Chile hoje é esse jovem Gabriel Boric. Então, e parece que a mesma coisa foi feito no campo da direita, o mais à direita, que era o preferido desta coligação, ele acabou perdendo para esse que foi ex-presidente do Banco Central. É um cara, vamos dizer, é de direita, mas é mais moderado. A terceira coligação, muito importante no Chile, que governou o Chile desde que o Pinochet saiu de cena política, mas não foi derrubado, inclusive a Constituição dele está em vigor até hoje no Chile, né? Não foi modificada. Quem governou o Chile por mais de, acho que quase 30 anos, né? Só terminou agora com esse Piñera, né? Até a Bachelet era desta coligação, né? Que é o Partido Socialista em aliança com o Partido Democrata Cristão. O primeiro presidente democrata cristão foi Patricio Aylwin. E eles não fizeram uma constituição todo esse tempo. Eles não fizeram primárias porque provavelmente só tem um nome, mas eles lançarão candidato. A imprensa chilena chama esta coligação, que leva o nome de Concertación, ou concertação, né, com dois Cs, né, de concerto musical e não concerto de equipamento, a Concertación terá seguramente o seu candidato. Então, até o dia 10 de novembro, que estão marcadas as eleições, a Constituição nova já estará pronta, eles têm prazo para fazer. Até 10 de novembro, nós veremos eleições do Chile com três grandes blocos, coalizões, coligações de candidaturas, né? Uma bem nitidamente à esquerda, uma de centro ou centro-esquerda e uma de direita e extrema-direita. Eu estou confiante, Thalita, que a esquerda voltará ao poder, muito mais à esquerda do que já foi a Michelle Bachelet, né? Que ela é desse grupo mais de centro, centro-esquerda, do Partido Socialista. Então, eu estou muito esperançoso com isso, né? Eu acho um modelo interessante, mas ainda não vou dar uma opinião dizendo que nós devemos adotá-lo no Brasil. Temos que estudar mais. As movimentações na América Latina têm indicado essa guinada à esquerda, né? Então vamos aguardar aí o que vai acontecer no Chile.